começando mais um vlog por aqui. Como que vocês estão? Hoje é sábado. Tô aqui com meu marido. Fiz aqui, gente, acabei de mostrar pra vocês um risoto. Só que sem alho. Eu ainda não tô comendo alho, né? Cebola, come algumas coisas, mas pra eu colocar cebola, não. E, gente, quem lembra que eu era doida do alho, né? Tudo eu tocava, tacava alho, amava minha pastinha de alho. E agora nada de alho. Então vamos ver como que ficou o risoto, mas eu acho que ficou bom, né? O Lucas já experimentou? E aí, tá delicioso. O alho nem fez diferença nenhuma. Então vamos lá, gente. Vamos alimentar o João. Jesus, alegria dos homens. E pede 15 anos. Filho, esse compositor é Johann Sebastian Bach. A família inteira dele era músico e compositor. O pai dele, o irmão dele, eles eram cristãos. E daí Bach fez essa música falando que Jesus é a nossa maior alegria, relatando de quando Jesus nasceu. Olha que legal. Bonito. Jesus, alegria dos homens. Bora comer um docinho, gente. Eu fiz essa travessa aqui, ó, ontem. E eu e o Lucas já comeu tudo. Eu faço brigadeiro branco com leite ninho, coloco uva sem caroço e ganache de chocolate. Ruim, né, Lica? Ruim? É! Bora comer, gente. Ainda tá geladinho, gostoso. Finalmente, gente, vamos sentar aqui agora, né? Vamos não, já estamos sentados pra gente escolher os móveis do quarto do João. A gente tava muito ansioso por isso, né, amor? A gente ficou vendo durante esses meses nos sites. Por enquanto, o favorito que a gente gostou mesmo foi do Madeira Madeira. Mas vamos dar mais uma olhadinha, porque a gente tava olhando tudo pelo celular, né? Então agora que a gente vai olhar pelo computador, sempre é melhorzinho, né? Ver pelo E computador, já ver faz se é algumas isso semanas mesmo. que a gente viu, mas às vezes pode ter É. produto diferente, enfim. Exatamente. Pode ser ter coisa nova, pode ser que algum esteja com preço melhor. E é isso. E a gente viu também nas lojas físicas, né? A gente foi no Casas Bahia, Magazine Luiza, Loja 100. É tudo aqueles modelos mais antigos, né? E também o preço é muito caro, gente, muito caro. O Lucas principalmente não gostou dos guarda-roupas, né, amor? Ele não gostou. E o que a gente tá pesquisando é aqueles de pé palito, que é mais prático para limpar embaixo e também mais moderno e mais bonitinho, né? Mas já vale fazer uma pergunta aí. Você também compra pela internet assim com frequência? A gente tá comprando muita coisa pela Tudo pela internet. E internet. pela internet a gente encontra preços às vezes muito mais acessíveis, Muito. né? E com qualidade também. Tem gente que fica insegura em comprar pela internet, mas gente, a gente ainda tem a lei lá de direito. Se chegar, não tiver bom, Não tem como gostou, pode trocar. É uma dor de devolver. cabeça a mais, mas às vezes vale a pena arriscar. É. Então é isso, gente. A gente vai mostrando pra vocês. Estão aqui. Vamos abrir aqui todas as lojas que tiver pra ir pesquisando. As gatas aqui, ó, a gente tá amando as janelas. Já que não tem mais muro pra ir, fica nas janelas, né, Luna? Fica cheirando o ar. Ai, que lindo que tá o céu. O Lucas tem coisa que eu tô gostando, e aí ele faz o quê? O marido de vocês participa assim também? Vocês deixam, né? Porque eu sei que tem mulher que não deixa o marido participar, né? Ou às vezes é o contrário, né? O marido que não deixa a mulher Também, participar. Tem já essa vimos também, é. isso. Mas o Lucas, ele tem essa coisa assim, tipo, se ele não gostar da coisa, na hora que ele vê, ele fica com essa Se cara e separa. aí nunca fica feliz, sabe? Vê assim a coisa, fica aquela cara assim. Até eu prefiro que ele goste também. Ó, eu gostei bastante desse berço, gostei, ó, das ripinhas dele assim, ó. Mas o Lucas não. Esse é o guarda-roupa dele. E o Lucas não gostou. Olha a cara da pessoa. Por quê? Porque
Só sobrou isso de risoto, gente. Uma panela inteira de risoto. Olha o tanto de risoto que sobrou pra mim. Tá bom, né? Foi delicioso. A Nathalie comeu tanto que ficou até... Olha lá. Ah, fiquei barriguda. A gente tinha separado todos que a gente gostou, que a gente tinha favoritado. E agora a gente vai vendo quais são os favoritos que a gente mais gostou. Teve da grão de gente, eu sei que tem bastante gente que fala que não é bom grão de gente, mas tem muita gente que fala que também é muito bom, então fica naquela, né? É meio a meio. Móveis do quarto do João escolhidos. O berço vai ser o que mais vai demorar, são 27 dias. E aí, paizão? Como você tá se sentindo? Olha isso, porque a gente pegou... montou um quarto bem mais barato, porque o comum aqui é 2.500 pra mais, né, amor? Um quarto completo. Vou mostrar pra vocês, então, o que a gente escolheu. O Lucas foi pesquisando depois em outros sites pra ver se achava mais barato e, tipo, variava 10 reais só de diferença, então no fim a gente pegou tudo no madeira-madeira mesmo, tá, gente? Esse berço aqui, ó, tinha tanto no grão de gente como aqui no madeira-madeira e por aqui era mais barato. Ele é assim, de pé palito, as gradezinhas normais. Aí a gente pegou essa mesinha aqui, ó, de cabeceira, lá pro nosso quarto, mas também pensando no João, né, porque ele vai dormir pelo menos os primeiros 3 meses lá no quarto com a gente, no mini berço, então pra apoiar as coisinhas dele, né, fralda pra trocar ele de madrugada, coisinhas assim. Meu Deus, tô falando que vou trocar um bebê. Trocar a fralda do bebê, por favor, não entenda errado. Aí, como a gente falou pra vocês, a gente achou melhor pegar um guarda-roupa de adulto mesmo, esse aqui é de casal, do que pegar um guarda-roupa de bebê. Um guarda-roupa de bebê tava saindo por R$900 e ainda tinha 1,10m, 1,12m, esse aqui tem 1,57m e a gente achou a disposição dele bem legal. Então, olha só, tem 2 gavetas. E aí vai dar pra usar com ele até ele maiorzinho, porque tem mais espaço, né? Nos de bebê mesmo, não dá nem depois pra, tipo, guardar sapato, coisas assim. Então a gente achou melhor, tanto custo-benefício, como de espaço. E a cômoda é o item mais caro que a gente escolheu, porém foi a que a gente mais gostou, porque ela é maior, e também a gente achou ela mais bonita. Ela, os puxadores dela... é assim, e ela tem 133 centímetros, né, 1,33m, enquanto as outras tinham 1,10m, então a gente achou ela melhor. A gente comprou tudo aqui pelo Madeira Madeira, e no total de tudo deu 2.200, né, amor, com a entrega. E parcelado, né, gente, em 12 vezes. Mas foi isso, esse é o quartinho do João, então... esse é o guarda-roupa, essa é a cômoda, esse é o berço, e é isso, quarto completo. E economizamos bastante, porque tem bastante opção, gente, tem bastante opção, mas é bem carinho. Tinha berços de 200, 300 reais, mas eles são berços direto no chão, que aí não é pé palito. Então esses aqui, assim, eram um pouquinho mais caros. E é isso, gente. Gostou, amor? Tá feliz? Eu tô. Não vejo a hora de chegar agora. Ai, gente, que delícia. Não vejo a hora de chegar pra poder montar tudo certinho as coisinhas dele dentro. Quase 11 da noite, tomamos banho, lavei o cabelo, amanhã é dia dos pais, e então o dia vai ser bem corrido, então eu preferi lavar hoje. O bebê tá aqui, a barriga tá brilhando, porque passei bastante creme. Passo bastante creme pra hidratar e tô passando creme próprio pra estria mesmo, né? Tava aqui vendo o resumo da semana da novela Gênesis. Dia seguinte por aqui, gente. Não reparem que a cama está desarrumada. De domingo, normalmente a gente não arruma a cama. Porque o Lucas vai na IBD e aí ele sempre volta com sono e ele gosta de dormir à tarde. Então a gente tá indo almoçar na casa dos meus sogros, na verdade.
Estamos indo na casa da tia Neide, que lá tem uma churrasqueira. E Dia dos Pais, vai ser churrasco. E aqui estou com meu lookinho, bem cara de grávida, mas essa blusa aqui, ó. Toda vez que eu uso ela, principalmente em vídeo no canal de palavra, fico me perguntando da onde que é esse cropped. Esse cropped, gente, é da Miriam Campos Atelier. Foi minha mãe que fez. Eu falei para ela o jeitinho que eu queria. E aí ela fez então o molde. A gente foi na loja de tecido. Eu escolhi esse tecido que eu achei lindo demais. Ele é bem encorpado, não amassa por nada. E aí ela fez o cropped para mim. Então meu lookzinho tá assim. E bora almoçar, né, João? 26 semanas, gente. Já. Ei, Luninha, você já sabe que a gente vai sair, né? Ai, gente, ficou muito gostoso aqui o jardim grande. Olha que claro. Você não quer que o pai e a mãe saiam, Lica? Não? É? E você, meu amor, como está se sentindo no seu primeiro dia dos pais? Eu tô me sentindo muito honrado, muito feliz. Dia dos Pais esse ano tem um significado novo, né? Pela primeira vez eu tô recebendo o Feliz Dia dos Pais de todo mundo. Feliz Dia dos Pais! Ah, e essas mãozinhas, de quem são? Eu quero lá! Ah, que lindo! Feliz Dia dos Pais! 8 do 8 de 2021. Feliz. É. Chegou, tô? Ah, obrigado! Amo, Tia! Papai, dentro da mamãe agora batem dois corações apaixonados por você. Alarde! Lindo! Obrigado! E esses lindos aqui? Que gostoso! Deixa eu ver a batata frita. Que linda essa batata frita! Deixa eu ver se tá boa. Não dá quente. Tá gostosa. Não dá Salzinho. Tem. E não foi o fogo. Muito obrigada. Quanto que foi a batata frita? Caneta, 80. R$ 80 a batata frita? É. Que caro! É caro. É caro mesmo, né? É muito bom ter sobrinho pequeno, porque eles são muito simples. Sabe se esconder como ninguém, só que não. Vai, vamos procurar. Lavinha e Arthur. Onde será que eles estão? Pai. Presta a chave aí que eu vou fechar ai, ai, aqui. Ai, ai. Eu trancar a porta, né? Vou trancar aqui. Vamos, amor? Vou trancar aqui. Tá bom? Chegamos! Olha onde que eles estão! Au! Tio Roger! Até muito chorão, gente. Eu sou. Intestino aqui, o par da Vanessa Lina. A Sara acabou de nascer. Já imagina o João, amor. Lindo da minha vida.
Daqui a pouquinho a gente. Tem um bebê. Daqui a pouquinho a gente. Aqui, ó. Calma que ainda nem passei. Mas acho que eu aguento. Com certeza, eu vou estar do seu lado. Pelo menos apoio moral aqui. Já é segunda-feira, agora a gente vai dar uma saidinha. Coloquei esse vestidinho aqui, olha. Agora eu vou finalizar esse vlog por aqui. Como vocês puderam perceber, deixei esse vlog aqui bem mais longo. Eu decidi deixar ele mais longo porque já faz um tempo que vocês estão pedindo pra mim vlogs mais longos, né? Então, espero que vocês tenham gostado. A gente escolhendo aí o quartinho do João, também o primeiro dia dos pais do Lucas. E que Deus abençoe vocês, gente. Deixa aí o like, também se inscreva no canal se você é novo por aqui. Que Deus abençoe vocês. Um beijo e tchau, tchau.